Você tá procurando um jogo novo, mas a grana tá curta? Bom, no Promobit você encontra uma seleção de jogos grátis e promoções de games, consoles, TVs e muito mais. E se o jogo que você quer não estiver lá, o Promobit te avisa assim que ele aparecer na plataforma. Então baixe o app agora e economize. Link na descrição. E skins iradas pro seu console com frete grátis é na Pop Art Skins. Links na descrição. E aí, galera do canal do Cidadão do Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, mano, hoje eu tenho duas novidades aqui pra aquecer o nosso coração gamer, tá ligado? Uma parece, né, uma é consequência, muito provavelmente consequência, de uma novidade que eu já falei aqui que eu fiquei maluco. Vocês lembram que anunciaram um novo Tony Hawk pra esse ano, o Tony Hawk 1 mais 2, né, o 1 plus 2, que são um remake do primeiro Tony Hawk e do segundo, que vai sair em agosto. Então, o anúncio que foi feito agora foi com certeza pra correr atrás disso. E o outro foi um vazamento, cara. Vazaram de sem querer a capa do jogo e agora tá todo mundo falando só disso. E os dois têm 4 no nome, olha só, cara. Né? Os dois jogos são o quarto jogo de suas franquias, cara. Um é ninguém mais, ninguém menos do que, olha só aqui, peraí. Isso mesmo, Skate 4, ou pelo menos Skate alguma coisa, né? Porque ontem nós tivemos um evento da EA, aquele famoso EA Play. Mas EA Play, que a EA sempre faz um eventinho da E3, né? Como não teve E3 agora, ela só fez uma livezinha, apresentando algumas novidades. Então, as novidades dela foram bem fraquinhas, mas pelo menos teve isso aqui para aquecer nossos corações, que é que a franquia Skate está de volta. Só que tem um porém, só que é uma notícia boa e uma ruim. A boa é, pô, legal, Skate voltou. Porém, é só isso que eles falaram, tá ligado? Como último anúncio durante o evento da EA Play, a EA Games mostrou uma surpresa muito legal. Skate vai retornar. Contudo, o nome do game, detalhes, data de lançamento ou plataformas não foram anunciadas. Basicamente, a EA quis mostrar ao mundo que ouviu os fãs e presta atenção no que eles pedem da empresa. Segundo os desenvolvedores, o novo Skate ainda está no começo de desenvolvimento e bem longe de chegar às prateleiras, mas sim, ele está em produção. Inclusive, eu vou mostrar um videozinho pra vocês, né? Eu traduzo em tempo real, é 50 segundos, ó, rapidinho pra vocês verem. Foi isso aqui que passou, quer ver? Ó, vamos lá. Nós voltamos, nós vamos fazer, sim, skate vai acontecer. A gente se juntou, estamos fazendo o projeto juntos, né? Estamos no comecinho, mas a evolução, a revolução do skate está voltando. Esperamos anos para fazer um novo jogo, no tempo certo, com a ideia certa. Estamos felizes de dizer que estamos aqui. É muito cedo ainda para falar mais. Demorei um tempo para achar meu amigo aqui, né? O outro cara, e para acordar ele para essa live. Ele, caramba, mas mesmo assim a gente tem muito tempo para mostrar mais para vocês. Isso aqui é só o começo. A gente mal pode esperar para mostrar mais coisas. Obrigado pela paixão, paciência e por todo o suporte que vocês mostraram pra gente durante todo esse tempo. Pelos comentários, tudo. Que bom, vocês trouxeram isso e vocês fizeram isso acontecer, tá ligado? Skate pra sempre. Ai, que da hora. Foi só esse o anúncio, tá ligado? É desenvolvedores falando que sim, estão fazendo skate novo. E, cara, é lógico que isso aqui existe, isso aqui está acontecendo por duas coisas. Um, pressão do público. Vocês lembram que teve um tempo aí que a galera fez um mutirão no Instagram da EA Games, publicando, tipo, em todas as fotos, todos os vídeos, comentários assim, traz Skate 4 de volta, traz Skate 4 de volta, traga Skate 4, traz Skate. Fizeram um mutirão, cara, e a EA aparentemente não tinha ouvido, né? Agora parece que ouviram. E por segundo, né, eu acho que se não fosse a existência do Tony Hawk 1 mais 2, isso aqui não aconteceria. A Skate viu então que, pô, o Tony Hawk 1 mais 2 deu um fuz, né, deu o que falar, a galera tá animada, deve ter, mano, muita gente falando, realmente, vocês viram como eu reagi quando lançou, quando anunciaram o Tony Hawk 1 mais 2, né? Puta que pariu! Tô passando mal, vamos ver. Nossa, moleque, multiplayer com tela dividida, maluco. Então, falar assim, ó, já tem a pressão do público, né? Mas estão voltando com os jogos de skate, vamos fazer o nosso próprio. Que bom! Então, velho, por mais que seja um anúncio bem morno, Skate tá de volta, meu irmão. Nós teremos aí ou um Skate 4, ou quem sabe um remake do primeiro Skate, ou um reboot, enfim. Teremos um novo jogo de skate dos mesmos desenvolvedores do Skate 1, 2 e 3, cara. Amém. Ouviu um amém, irmãos? Pô, no mesmo ano, no mesmo período de tempo, a gente tem um novo Tony Hawk, um novo Skate, cara. Pra nós que amamos jogos de skate,
é uma excelente notícia, tá ligado? Que bom, amei. Ouvi um amém? Digita amém aí se você curtiu. E falando em Skate 4, número 4, olha só o que, que vazou ontem do nada, cara. Se liga. Crash Bandicoot 4, It's About Time, vaza em classificação etária taiwanesa, cara. Depois de muitos rumores de um novo game chegando, Crash Bandicoot 4, It's About Time, que seria Crash 4, já era hora, o nome do jogo, né? Foi vazado por um órgão de classificação etário de taiwanês. Pelo fato do jogo ter aparecido com capa, subtítulo e até indicação de idade, provavelmente não se trata de um rumor, e sim de um vazamento antes da hora. O game chegará ao Play 4, Xbox One e Series X, segundo vazamento, e possivelmente Play 5 também. Crash Bandicoot About Time está sendo desenvolvido pela Toys for Bob, o mesmo estúdio por trás da trilogia remasterizada do Spyro, a Spyro Reignited Trilogy, ou seja, os caras manjam do que fazem, né? Olha só as capas, mano. Ou, a capa é muito linda, convenhamos. E eu gostei desse design do Crash, achei que ficou bacana, cara. Então, ó, capa linda, Crash 4, mano, ó, os caras estão tendo a pachorra, estão tendo os culhões de não chamar de Crash novo, Crash não sei o que, mas Crash 4, sequência direta do 3, ó o culhão que os caras estão tendo aqui, né? Então eles realmente estão fazendo um novo Crash principal, com o nome inclusive de já era hora, né? Já era tempo, tá ligado? E aí comentaram aqui, né, que, pô, é, vai ser pra Play 4, Xbox One e Series X, mas sem informação do Play 5 ainda, porque no caso do Xbox One, né, na capa tá escrito, ó, Xbox One e Series X. Isso aí eu acho que é parte da estratégia da Microsoft mesmo de falar que o jogo roda em ambas as plataformas, por causa da retrocompatibilidade. Eu tenho jogos aqui que justamente mostram isso. Se liga, vou dar um exemplo. Duas capinhas que fazem algo parecido. Olha só, tem essa do Modern Warfare 2, do 360. Então ela tem tanto Xbox One quanto Xbox 360 na capa. E escrito aqui, ó, jogável tanto no One quanto no 360. Assim como a do Bully, ó, que é capa de DVD grandona, mas tá também, ó, Xbox One 360 jogável nos dois. Então acho que eles vão traçar a mesma estratégia com esse tipo de jogo, tá ligado? Como no caso aqui do Crash. E aí o Play 4 e a PlayStation não tem costume de fazer isso, até porque não tem jogo de Play 3 retrocompatível, e acho que não vão fazer isso com o Play 4 e Play 5. Acho que vão ter suas capas próprias e tal, mas lógico que vai provavelmente sair pra Play 5. Apesar do jogo não aparecer no Play 5, vale lembrar que o Series X também não tem capa, apenas um indicador no rótulo que garante que o título também chegará, desse mesmo jeito que eu mostrei aqui. Segundo Daniel Amades, insider da indústria, Crash 4 seria anunciado no evento Summer Game Fest no dia 22 de junho, mas as coisas podem mudar depois do vazamento. Além disso, o título ganhou uma descrição oficial. Olha aí. Confira a sinopse do jogo. Crash está relaxando e explorando sua ilha em seu tempo, 1998, quando ele encontra uma máscara misteriosa escondida em uma caverna, Alani Loli. A máscara é uma das máscaras quânticas e aparentemente conhece a Kua Kua, a máscara amiga de Crash. Com o retorno das máscaras quânticas e a fenda quântica aparecendo perto dos nossos heróis, eles decidem bravamente prosseguir em tempos diferentes e dimensões para impedir qualquer um que seja responsável. Que foda. E, mano, muito provavelmente sai esse ano, né, cara? Eu acho que é esse ano, seria um anúncio, tipo, ó, fim do ano tá chegando. Tanto que, deixa eu entrar aqui no perfil do meu querido amigo Fiaspo. Olha só o que o Fiaspo recebeu na casa dele esses dias, mano, ó. Pessoal, recebi uma caixa não dizendo muita coisa, tinha várias peças de um quebra-cabeça, terminei de montar e tem a imagem de algo que parece uma máscara no estilo do Aku Aku do Crash. Porém, esse personagem nunca apareceu nos games. Novo jogo do Crash confirmado, ele recebeu isso um dia antes do vazamento, cara, ó. Então, a cartinha dizendo algo pequeno pra você, pra ajudar você a passar o tempo, seu Bandicoot favorito, né? Seu marsupial favorito. E um quebra-cabeça com essa nova máscara aqui da descrição, né? Que tá falando uma máscara quântica. Então é dessa máscara que estão falando, olha só. Então sim, novo Crash, Crash 4 estará entre nós em breve. Só espere por um trailer, uma gameplay, um anúncio oficial, que eu acho que sai esse ano ainda, mano. Então, cara, duas notícias incríveis aqui hoje. Skate de volta, provavelmente Skate 4, e Crash Bandicoot 4 estão entre nós. Comenta aí qual desses dois anúncios deixou seu coração mais aquecido. O meu foi os dois, cara, os dois me deixaram muito felizes, embora sejam anúncios meio, né, um é vazamento. E o outro é um anúncio bem sem sal da EA, podia ser mais emocionante. Mas só de saber que esses dois jogos estão entre nós, amém. Amém, irmãos? Amém. E aproveita e se inscreve no canal caso não for inscrito, ativa o sininho pra não perder mais nada, deixa o like pra ajudar e comenta o que você achou dessas novidades aí no mundo dos games, beleza? Enfim, muito obrigado, grande abraço, e aqui, o seu amigo de sempre, o Sidão do Game. Falou!